aí, cara, tá de quanto aí? Tá 1-0. Sem casal. Que casal que é? Ranked de Bacter. Caralho. Tô achando o Bacter meio burrinho ultimamente, hein? Caralho, já matei dois aqui com a Ing, eu sou meio Ing aqui nessa porra, tá ligado? Tá onde, Bak? Terrorizou. É, pera, se não atacou, tá? Tô chegando, tô atacando, vai pegar ali, bota. Não. 3k de Ing. Uhul! É, mano. Vai pra mim, vai te chamar pro... Aí tu então me chega e fala, carai, gostei desse Lucas, hein? Esse Lucas joga bem, hein? Maluco. Horroroso, tá bom, beleza. Eu vou até salvar essa aqui, mas.